It's all about humanity. Fala galera, Marcos Jabernaut, estou aqui hoje mais uma vez, vídeozinho para vocês. Hoje vai ser com a nossa musa, que também agora é musa também da Black School, né? E nós vamos fazer um treininho com ela hoje, um treino de glúteo, certo? E a gente sabe que homem também tem que treinar glúteo, hein? Então, quem quiser também aproveitar aí o treino de glúteo e também fazer, seja homem, seja mulher, fica ligado aí que vai ser um treinão de glúteo aí com a nossa musa aí. Resultado tá dando. Resultado tá dando. E aí, Thay, preparado? Ainda não. Agora eu tô. Então vambora. Deixa eu derrubar. Então, Thay, nós vamos fazer um treino aqui mais voltado pro glúteo. Porém, vale ressaltar aí, galera, que não tem como você treinar 100% isolado o glúteo. Ele acaba que o parte posterior da coxa vai estar ajudando em alguns exercícios. Esse aqui, por exemplo, nós vamos começar aqui, que é o bom dia. Você vai, é um tipo um stiff. Então ele vai pegar o glúteo, mas também vai estar trabalhando um pouco do seu posterior de coxa. Quando a gente for fazer a elevação de quadril, que é o próximo exercício, também vai estar trabalhando um pouco a parte posterior da coxa. Quando for fazer a movimentação lateral, que nós vamos fazer com o elástico, ele vai pegar um pouquinho também da parte lateral da coxa. Então não tem como fazer 100% isolado só o glúteo. Porém, são exercícios que são voltados ao glúteo. A maior parte da força vai vir da contração do glúteo. Então a gente pode dizer que é um treino para glúteo. Mas vale ressaltar que não vai ser 100% glúteo. Vai acabar, ah, porque eu fiz esse aqui e senti um pouquinho posterior. Sim, vai ser normal você estar sentindo, né, outras partes da perna também. Então, nós vamos fazer quatro exercícios, que é esse aqui, ó, bom dia, elevação de quadril, glúteo lateral, movimentação lateral usando o elástico, e o terceiro e o último exercício, um glúteo ali no crossover, que é o coice, que também vai trabalhar um pouquinho do posterior. Então, são esses quatro exercícios que é o suficiente para trabalhar toda a parte do glúteo. Nós vamos trabalhar a parte mais lateral, parte mais inferior, parte mais superior do glúteo aí nesses quatro exercícios. Quatro séries de 12, 15 repetições em cada um já é o suficiente, já mata aí o glúteo aí. Vamos começar? Vamos embora!
galera, esse aí foi um treininho de glúteo. E aí, gostou? Top, show. Pegou bem? Peguei bem, vou acrescentar agora nos treinos. Gostei pra caramba, deu pra sentir bem. Isso aí. Então, ó, fica aí pra galera aí, deixar nos comentários que tipo de vídeo vocês querem que eu faça mais aí com a Thay, pra ela aparecer mais no canal também. Isso, as meninas que quiserem dica de treino, né, voltado mais pra mulheres, né? Só deixar nos comentários que a gente vai programar. A gente vai gravando aí, vai fazendo mais vídeos aí pra vocês, então. Então, comenta aí no final aí do vídeo aí, o que vocês acharam, gostaram do vídeo. E que tipo de vídeo vocês querem aí, que a gente faça mais aí pra vocês aí. Beleza? É. Valeu, Thay. Tamo junto. Resultado tá dando, né?